Acho que eu lembro mais ou menos. Tá vendo? Esse daqui já não é o botão que... Você atira parado, mano. Linha vermelho. Pode pegar a espada aqui. Linha azul. Drone. Pegou? Cede. Vou fazer a chamão dele descer. Não o porrete. Parte da perninha daí. Cuidado. Esse barulhinho de seta até morrer agora. Eu no popote. Licença. Tem jeito de fazer o boneco descansar aqui, recuperar a estamina. Daqui. Primeiro colosso, eu já tomei duas bordoadas dele, é o comecinho do jogo. Recuperar um pouco de estamina não deu. Chafariz aqui é tenso, mano. Oi, amiguinho. Até que você, eu ainda lembro como é que funciona. Começou agora, Carlos. Primeiro hippie. Toda vez a gente é telado pra dentro do templo, né? Quando acaba. Sempre joguei esse jogo triste. Os bichos tinham nada a ver com a história, mano. Perich! E aí, Edson, muito obrigado pelos lutas, meu querido. Tamo junto. Conseguiu testar as coisas lá? Tá tudo funcionando certinho, a câmera e o mic? Vou lembrar agora como é que eu subo na... Que é no menino. Não tô falando que eles são bonzinhos. Mas eles não estavam lá, né?
que matar mais de 15 colossos pra trazer a mina que morreu de volta, né? Olha como se mexe devagar. Criança. Deixa eu ver se eu lembro agora. A primeira parte que a gente realmente precisa fazer. Meu amigo, câmera, nem a câmera. Para cavalo, saindo pra baixo dele, cavalo. Nossa, acabei de lembrar. No popote, eu acho. Não me lembro. Recuperar a estamina. Caralho, já isso ainda não te deu, mano. Acertando direito. Agora preciso rever minha estamina. Aguenta aí. Ai, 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 ai. Parou. Mas aqui, deu uma de graça aqui. Foi mal, bicho. Aí ele foi tão, tão... Caramba, totalmente desrespeito. Agora que eu não lembro como é que eu passo pra lá, tipo. Chacoalho, beleza. Olha, mesmo vindo com as trevas, eu colocava um colosso ali pra governar esse paizinho aqui. Eu acho que eu fui muito greedy. Eu acho que foi muito greedy aqui. Não precisava ter dado isso daqui. Eu podia ter esperado ele parar de balançar a cabeça, já que ele não vai morrer. Esperar um bocadinho de estamina. Ele ia morrer? Não sei. Ele não ia morrer não. Eu ia levar um chão. Beleza.
Não, eu lembro, eu usei esse negócio do agachar no primeiro colosso. É que assim, funciona, desde que ele não esteja se mexendo. Senão você só piora a situação. Você não cai, mas você gasta a estamina igual. Mas isso aí eu lembro.